É o seguinte, rapaz. Música nova, hein? Vai começar a disputa dos viados, meu pai. Tamo gravando ao vivo, amanhã em todos os sites, hein? Então todos os viados aqui presentes, chega pra frente do paredão. Chega pra frente do paredão. Gabi Lopes, Machelle, Jefete, Café, Léo Crete, Fabete, Boca de Motor, Ramon. É um bocado, meu pai. É do encaixo. Se liga em céu, vem, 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 vem. Eu conheço esse menino, ele é bem doce desde novo. Parece até uma mulher, sente trava, bem gostoso. Eu conheço esse menino, ele é bem doce desde novo. Parece até uma mulher, sente trava, bem gostoso. Pega na ponta do pé e despenca perigoso. Escalador, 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 escalador. Direita, esquerda e para. Bem gostoso, escalador. DJ Bateia. Escalador, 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 escalador. E aí, meu pai, música nova, vem. E o show CD. Eu conheço esse menino, ele é bem doce desde novo. Parece até uma mulher, cê tá perigoso. Eu conheço esse menino, ele é bem doce desde novo. Parece até uma mulher, cê trava, perigoso. Pega na ponta do pé. Bota pagodão.net e despenca a pista.